O que é que Deus faz numa situação de caos? Deus permite o caos, Deus permite a prova, Deus permite a luta como uma estratégia didática, porque Deus não tem prazer no sofrimento de ninguém. Deus não tem prazer na maldade de ninguém. Deus não tem prazer em destruir ninguém. O apóstolo Pedro disse que a vontade dele é que ninguém se perca. Por isso que ele ainda faz com que a sua promessa pareça ser retardada. É porque na sua longanimidade ele está dando um tempo para ver se alguém resistente se quebranta e aceita a sua palavra. É o desejo de Deus de que todos sejam salvos, nos ensinou o apóstolo Paulo. Mas quando Deus permite o juízo, a sentença, o castigo, é com um propósito pedagógico. É para ensinar, é para trazer alguém para perto dele. Irmãos, eu vou dizer algo. Tem gente que não consegue ficar perto de Deus se estiver abençoado. Tem gente que a bênção de Deus lhe desvia do Deus da bênção. E eu não estou falando de gente lá de fora, eu estou falando de gente daqui de dentro. Tem gente que não serve para ser abençoado, porque se ele for abençoado, ele esfria, ele se desvia, ele se embaraça na própria bênção. É tanta bênção que você não vê mais ele. Cadê tu, irmão? Eu estou na bênção. Eu estou na prova, né? Por isso que eu estou aí. Ei, cadê tu, bênção, varão? Deus mudou meu cativeiro. Deus me fez dar a volta por cima. Eu dei uma volta por cima que eu estou num lugar tão alto agora que eu não posso andar no mesmo chão que tu anda. Irmão, Deus não abençoa ninguém para tirar este alguém da presença dele. É por isso que com o coração duro de alguém que se ufana e se vangloria e muitas vezes não saber administrar o que recebeu de Deus, aí Deus vai ensinar agora ele a administrar o que perdeu de Deus. Ei, porque tem gente que não é bom mordomo para administrar o que ganhou de Deus. Aí Deus vai ensinar ele a ser um bom mordomo para administrar o que perdeu de Deus. Nesta noite eu não sei se você é do grupo que está ganhando ou se é do grupo que está perdendo. Mas um grupo ou outro, a missão de Deus, o desejo de Deus é deixar todo mundo perto dele. Então ainda que estejas perdendo algo, se alegre e glorifique ao Senhor, porque a estratégia dele para te manter perto da presença dele, que era o melhor lugar.